TV Câmara, Campinas. Olá, boa tarde. Estamos ao vivo agora, 2h08, e a partir deste momento, você vai acompanhar a 8ª reunião da Comissão Especial de Estudos, que trata sobre a importância do funcionalismo de Campinas. Acompanhe na presidência da vereadora Guida Calisto. Bom, boa tarde a todas e todos. Eu sou a vereadora Guida Calisto, sou presidenta da Comissão de Estudos, e debate aqui a importância do funcionalismo público aqui na Câmara Municipal de Campinas. Nós temos feito várias reuniões, hoje nós estamos na 8ª reunião, né, que debate a importância do funcionalismo público, principalmente, né, com foco aqui na cidade. Nessa reunião de hoje, nós vamos discutir sobre o tema a política cultural e o funcionalismo público, né? Porque muitos podem não saber, mas os trabalhadores da cultura, os artistas são trabalhadores também e têm implementado políticas culturais no nosso município há muito tempo. Bom, para a realização da nossa reunião de hoje, nós convidamos dois trabalhadores, servidores públicos, também da área de cultura, que é o Adriano Bueno e a Sônia Fardi. O Adriano teve um problema, não pôde comparecer de última hora, né, uma emergência de última hora, mas nós contamos aqui com a presença da Sônia Fardi. Sônia Fardi, depois ela pode se apresentar melhor, mas ela tem aí uma trajetória muito intensa, né, Sônia, de debate na área de cultura, já foi diretora de cultura, enfim. Ela tem um acúmulo bastante importante dentro dessa pasta aqui no município de Campinas. É uma companheira que a gente tem sempre solicitado, né, ajuda, solicitado orientações, né, de como nós temos que nos posicionar quando o tema é a cultura no nosso município. Então, a gente já agradece mais uma vez essa parceria da Sônia Fardi estar hoje conosco nessa reunião aqui, de poder compartilhar conosco o debate que ela acumula na área de cultura. Essa comissão, ela é composta por 3 vereadores, né? Uma vereadora que sou eu, que sou a presidenta da comissão, e por mais 2 vereadores, o vereador Paulo Búfalo e o vereador Gustavo Peta. Hoje aqui nós temos a presença do Henrique Brazão, que representa o gabinete do vereador Gustavo Peta, e se alguém chegar aqui também representando o gabinete do Paulo Búfalo, a gente também vai registrar e depois abrir também a fala, caso queira fazer alguma intervenção nesse sentido. Também lembrando que o vereador Paulo Búfalo é presidente da Comissão Permanente de Cultura aqui da Câmara Municipal. E pelo jeito, né, Sônia, você está meio que sendo, como que o povo fala, sócia nossa aqui, amanhã já estará aqui de novo, novamente, aqui às 14 horas, debatendo também na reunião da Comissão de Cultura aqui da Câmara Municipal, também debatendo sobre a questão da cultura no nosso município. Então, eu vou passar rapidamente aqui para a Sônia, se a Sônia quiser fazer uma apresentação, né? Enfim, apresentar aí o seu currículo para nós, que é muito rico, e pode ficar à vontade, fazer as questões aí que a gente vai estar acompanhando. Obrigada, Sônia. Boa tarde, vereadora Guida Calisto, boa tarde a todos que estão aqui participando dessa conversa, e todos que estão assistindo ou vão assistir, né? Mas, em primeiro lugar, obrigada a Guida e a toda a equipe do seu gabinete por essa convocação para a gente estar aqui conversando. Bom, eu acho que é importante dizer de que lugar eu vou falar, né? Eu sou historiadora de formação, trabalhei na Secretaria de Cultura por 27 anos, como funcionária pública concursada, trabalhei toda a minha vida de funcionária pública na Secretaria de Cultura de Campinas. Eu ingressei num concurso público em 1990, numa retomada dos concursos públicos, inclusive numa retomada da própria estruturação da ação cultural em Campinas, né? Trabalhei nessa área de ação cultural por 5 anos, onde tive a oportunidade de atuar na
implementação das ações das casas de cultura em Campinas. Depois, por conta da formação e de várias atividades que eu já desenvolvia no campo da ação cultural, eu fui trabalhar num museu, no Museu da Imagem e do Som, onde eu fui diretora por muitos anos, depois eu fui coordenadora geral dos museus, e na gestão da Isalene eu ocupei uma pasta que unia a área de memória como um todo e a área de patrimônio para pensar uma política de patrimônio em Campinas, né? Foi nessa ocasião que eu fui diretora. Depois de aposentada, eu tenho atuado muito com os movimentos sociais de cultura na cidade. Por conta da minha proximidade com as casas de cultura, eu sou colaboradora de várias delas, mas em especial da Casa de Cultura Tainã. Sou colaboradora com o Coletivo Socializando Saberes, com o Acervo João Sicler e o Centro Cultural Esperança Vermelha, e militante em algumas frentes do movimento de museologia social no estado de São Paulo. Como o nosso foco aqui hoje é essa relação do funcionalismo público com as políticas públicas de cultura, acho que é importante começar do básico, que é dizendo que não existe política pública sem funcionário público, sem funcionalismo público, né? Sem uma estrutura de trabalhadores e de todas as condições de trabalho necessárias para que o cidadão tenha acesso a todos os seus direitos, em todos os campos, né? Da saúde, à educação, à cultura, à assistência, à segurança, enfim. É o trabalhador público que, de fato, ele realiza na ponta a política pública. E também é o que deve ser, o que elabora, o que está junto na elaboração, no debate público de como atualizar essas políticas públicas, de como implementar novas ações, de como, junto com a população, exercitar o direito a decidir. Né? Isso é uma coisa que eu acho que é muito importante dizer, que o direito à cidade, o direito ao acesso às políticas públicas, ele vem primeiramente do direito de todos os moradores da cidade de decidir quais são essas políticas públicas e como elas serão implementadas. E o servidor público ele está nessa relação com o morador da cidade, o sujeito para quem e com quem as políticas públicas são destinadas. Nesse campo, eu acho que é importante, para não me alongar muito, tentar pensar em algumas questões. Primeiro, acho que Campinas ela tem um papel para a gente entender um pouco o cenário nacional, porque a Secretaria de Cultura, enquanto uma instância do governo dedicada exclusivamente para as questões culturais, ela foi criada em Campinas em 1975, né? Numa atualização muito grande de todo um conjunto de ações que existiam, mas que misturavam assistência, educação e cultura. Então, a cultura ganha esse corpo em 75, num momento, inclusive, bastante crítico para a história nacional, mas em que a cultura era, sem dúvida nenhuma, vista como um território importante da cidadania e da disputa política. O Ministério da Cultura mesmo, ele só vai ser criado em 85, tá, né? Por isso que é importante a gente entender essa datação. E o que ocorre logo após 85, com o processo de redemocratização no país, Campinas, pelo papel que ocupa com a massa de trabalhadores que tem aqui, o que significa ser governo nessa cidade, também teve um debate grande sobre o papel da cultura. E o concurso que eu entrei em 1990, ele já vem desse debate, né? Dessa reestruturação da cultura na ponta, que é o município. A partir desse dado mais histórico, eu queria pular para o nosso momento atual
para a gente entender o que aconteceu nesse período todo, né? É importante pensar que o último concurso para agente cultural na Secretaria de Cultura foi, se não me engano, em 2002, 2003. Certo? Recentemente teve concurso para arquiteto no geral e que agora, por conta dessa demanda, essa polêmica toda que está tendo para o patrimônio, está sendo chamado para a área de patrimônio. Até então não tinha também. Há muito tempo que não tinha arquiteto na curadoria de patrimônio. Então, a ausência de investimentos públicos, em concursos públicos, para trazer trabalhadores para atuar na Secretaria de Cultura é um dos grandes problemas. É evidente que tem tido concursos para as áreas que a gente chama meio, as áreas administrativas, mas para agente cultural, para historiador, para museólogo, para arquivista, para as funções das especificidades do campo da cultura, há muito tempo não tem concurso. E isso está diretamente ligado à política pública, que vem sendo vitoriosa nos últimos 20 anos em Campinas, que é o abandono do lugar do poder público e da política pública na vida cultural de Campinas. Quando a gente fala dos espaços públicos de cultura, os teatros, os anfiteatros, as praças de esporte, os museus, os centros culturais, as salas de cinema, enfim, todos esses espaços onde a cultura ela é usufruída pela população, é importante dizer que a cultura em Campinas não acontece só nesses espaços públicos. Tem uma vida cultural extremamente intensa, movimentada por vários sujeitos públicos em Campinas. Mas, no que é o papel do poder público, o que a gente tem vivido nos últimos 15 anos, em especial, é o abandono da manutenção desses lugares, desses espaços. A falta de estrutura para os trabalhadores que, já contratados, deem continuidade às suas ações. Vou citar dois casos. Muitas vezes, no meu ambiente de trabalho, eu tive que eu mesma levar a lâmpada da sala que eu tinha que trabalhar. E me parece que isso não mudou. Pelas conversas que eu tenho tido com colegas, muito do que é estrutural na ação do trabalhador de cultura, ele continua ainda tendo que providenciar, muitas vezes colocar do próprio bolso, desde material de escritório, material, muitas vezes, de higiene pessoal, higiene dos banheiros, sem falar no café e no açúcar, que é também o direito do trabalhador ter. É importante também destacar assim, que é necessário um plano de carreira específico para as áreas culturais, para poder ter esses profissionais nos seus quadros. E, especialmente na área de cultura, um trabalhador da cultura, ele vai, ao longo da sua vida laboral, se especializando cada vez mais. Ele vai se tornando cada vez mais preparado para atuar, por exemplo, quando você começa a atuar num acervo, quanto mais você conhece esse acervo, mais você tem condição de trabalhar com ele. Isso demanda tempo, demanda condições de trabalho, e tudo isso implica no estímulo para que esse trabalhador se mantenha no serviço público e não vá depois para outros setores, alguns até próximos do funcionalismo público, também como acadêmico, ou mesmo setores setores privados, mas para manter esses trabalhadores nas funções públicas necessárias, é principalmente necessário ter um plano de carreira específico para isso, ter condições de trabalho, de remuneração, a ambiente saudável, né? Existem ambientes de trabalho na Secretaria de Cultura hoje que são absolutamente insalubres. O nível de adoecimento dos trabalhadores também é grande, muitas vezes, por questões que beiram o assédio moral. O
trabalhador de cultura ele tem que tomar e participar de decisões que são políticas, na maioria das vezes. E ele tem que estar amparado por uma legislação que lhe permita dizer o que é certo, dizer o que pensa, e muitas vezes contrariar a orientação que ele recebe. Isso é papel do servidor público em todas as áreas, mas no campo da cultura em especial, isso é o que eu tenho condições de dizer, o que eu presenciei nos meus últimos anos de funcionária pública, antes de eu me aposentar, foi o número de colegas, inclusive eu, que adoeceram por assédio moral, por ter que trabalhar em condições completamente desumanizadas. E também pela disfunção. Muitos trabalhadores estão em disfunção. Desde trabalhadores que se especializaram, estudaram para fazer determinadas funções e não estão no seu holerite compatíveis com isso, porque não tem nem concurso interno para isso. Ou alguns que são retirados das suas funções para fazer outras que não foi aquelas para a qual eles se postularam o concurso para estar lá. Uma outra coisa nesse sentido é, nos últimos anos, nas últimas gestões, o número exorbitante de trabalhadores contratados sem concurso, que muitas vezes é necessário, é importante e é urgente, mas na maioria das vezes tem sido para colocar para dentro da máquina assessores que dão muito mais respostas políticas do que necessariamente atuações para promover as políticas públicas de cultura. Só para destacar, nesse período da pandemia, eu tenho relatos de colegas que disseram que ninguém recebeu máscara para trabalhar, não receberam álcool gel para trabalhar, isso é o básico, né? Também, nos trabalhos online e à distância, quem tem bancado a estrutura, muitas vezes, para funcionar desses trabalhos online e à distância, são os recursos pessoais dos trabalhadores. Nós tivemos alguns casos de falecimento por Covid na Secretaria de Cultura, inclusive um caso muito que chamou bastante atenção, um funcionário da Orquestra Sinfônica, que causou uma grande comoção entre os colegas. Mas eu acho que o principal nisso tudo, que eu acho que é importante destacar, que a Secretaria de Cultura, apesar disso tudo, é uma das suas contradições que a gente tem que entender, que muitas, eu diria que grande parte do que a gente vê acontecer das ações públicas de cultura hoje, existem porque os trabalhadores de cultura têm assumido esse vazio que o próprio poder público impõe, um vazio de estrutura de material para trabalhar, um vazio de condições efetivas, um vazio, inclusive, às vezes, de estímulo à própria execução da política pública. Então, se existem nichos de políticas culturais efetivas sendo executadas e acessadas pela população hoje, indiscutivelmente é pelo apreço e pelo empenho de trabalhadores públicos e dos funcionários da Secretaria de Cultura. Mas isso tem acontecido em detrimento da falta de condições de trabalho. Muitos dos setores estão ali sucateados no que se refere à própria estrutura material, mas principalmente com as aposentadorias por tempo de trabalho, as aposentadorias por adoecimento, os afastamentos por adoecimento, tem uma baixa no quadro de trabalhadores da cultura. Me parece importante também colocar, algo que eu acho importante destacar,
que é o papel, que é a presença dos trabalhadores de cultura no atual Conselho Municipal de Políticas Culturais, que foi uma grande batalha, uma conquista muito grande para a gente conseguir efetivar no modelo como ele está, garantiu aos trabalhadores da cultura o direito de eleger entre os seus pares representantes. São dois titulares e dois suplentes. Isso tem sido fundamental para o debate que a gente está fazendo hoje no Conselho. Eu estou no Conselho como suplente, não estou como funcionária, porque já sou aposentada, represento uma das cadeiras de patrimônio na suplência, tenho acompanhado todos os debates, todas as reuniões, principalmente do grupo eleito pela sociedade civil e pelos trabalhadores, que tem feito um trabalho árduo para mobilizar a efetiva implantação desse conselho e sou testemunha do quanto tem sido extremamente importante que esses trabalhadores concursados, garantidos por lei, o seu direito de participar desses conselhos, tem sido extremamente importante para o debate sobre, inclusive sobre o debate sobre patrimônio. É muito importante que se diga isso. É muito importante, que é uma das coisas que a gente vai tratar em outros momentos. O que me parece também importante destacar nessa relação entre o funcionalismo público, a estrutura do trabalho público e as políticas públicas de cultura, é que é importantíssimo que a Câmara Municipal ela amplie a fiscalização e uma presença mais efetiva nesses equipamentos, para verificar condições de trabalho dos trabalhadores. Condições de trabalho, como eu disse, que vai desde o acesso a itens absolutamente banais e necessários para a atuação, como a condições de trabalho estruturais mesmo, se existem ambientes insalubres, e em situações políticas, psicológicas e emocionais que advém de uma prática velada de assédio moral. Eu acho que isso é extremamente importante que a Câmara Municipal e essa comissão tenham uma atenção para isso. E para que o Plano Municipal de Cultura ele seja efetivamente implementado no que se refere à implementação dessas políticas com o consequente concurso público para prover a prefeitura, prover a estrutura pública de cultura de trabalhadores concursados, que têm as suas garantias trabalhistas por lei, a sua autonomia técnica profissional garantida por lei, para que o resultado disso seja a efetiva política pública para o conjunto da cidade. E aqui eu quero voltar ao início da minha fala, para que se garanta o principal direito do cidadão, que é o direito de decidir que cidade ele quer morar e que tipo de política pública ele quer, e onde isso vai ser implementado, e principalmente incidir sobre os recursos públicos para essas políticas. Eu acho que eu fico por aqui, se tiver mais alguma questão, mas eu acho que o resumo todo é esse. Obrigada, Sônia. Bom, eu fiz algumas pequenas anotações aqui, Sônia, para a gente, como a gente tinha organizado essa reunião da comissão com dois, né, palestrantes, você e o Adriano, enfim, cada um, acho que daria um foco, e aí eu acabei anotando poucas coisas, porque eu sabia que vocês iam fazer uma abordagem mais ampla. E aí, agora eu fiquei aqui com um pouco do que você falou, né, sobre essa questão da precarização, do desmonte. Então, a gente consegue ver de forma muito efetiva esse desmonte, a falta de reposição dos quadros de funcionários na área da cultura. A gente vê que esse desmonte, ele
se materializa, né, na política de cultura para a cidade. Nós tínhamos uma cidade que tinha uma efervescência, né, das políticas culturais, tanto na periferia, mas aí eu falo enquanto o Estado, né, quanto a prefeitura, o Estado sendo aquele que está motivando, que está implementando, que está, enfim, né, sendo o gestor dessas políticas. A gente viu que teve um desmonte muito grande. Nós vemos muito mais as casas de cultura, né, os agentes culturais nos bairros, os agentes culturais nas periferias, fazendo toda essa mobilização, coisa que a gente vê pouquíssimo apoio do poder público, né, de apoiar essas iniciativas, as iniciativas populares, as iniciativas dos grupos, dos coletivos nas periferias. Mas também a gente vê essa ação mais direta quando você faz esse mapeamento, esse detalhamento com relação ao funcionalismo, com relação aos servidores, né? E aí eu queria tocar em dois pontos. Primeiro, dizer essa coisa do assédio moral. A gente tem tido algumas dificuldades, inclusive de trazer debatedores para cá, para dialogar conosco, principalmente porque são servidores que estão atuando ainda, né? São servidores que estão na ativa, ainda não são aposentados, e que temem, né? Enfim, perseguição, que temem trazer aqui para nós, ter condição de falar as claras o que está acontecendo. Então, isso é um ponto que está me incomodando bastante. Eu acho que vai ter que ser um ponto que a gente vai ter que colocar no nosso relatório, sabe, Sônia? Inclusive, isso é muito presente em áreas como na área da cultura. Isso é um ponto. O segundo ponto, eu estive visitando alguns equipamentos da cultura. A gente está tentando visitar todos os equipamentos públicos, né? Eu tenho visitado, semanas que eu visito equipamento da saúde, semana que eu visito equipamento da educação, semana que eu visito equipamento da cultura. E teve dois da cultura, assim, que me chocou muito com o grau de abandono, assim, né, de desmonte. Eu visitei o MIS, que é o Museu da Imagem e do Som, acho que você conhece muito bem. Eu fiquei horrorizada das condições de trabalho ali. Fica me parecendo que a qualquer momento aquele prédio vai cair na cabeça dos servidores que estão ali. Porque o grau de abandono, né? Enfim, as determinadas salas, determinados espaços ali, a gente vê o quanto não o poder público tem abandonado esses espaços culturais, né? Esse equipamento de cultura que nós temos tão rico, que fez parte da nossa história, da história da cidade, né? Uma cidade como a nossa, que teve uma trajetória com relação a essa questão de equipamentos culturais, museus, teatros, enfim. Então, eu fiquei muito preocupada quando eu visitei o MIS. A gente viu que tinha ali a gestão local ali, toda preocupada, né, em tentar organizar aquele espaço e dar condições de trabalho e de atendimento, mas tinha áreas que a gente viu o teto desabando. Isso a gente viu. Nós temos foto, nós temos registro disso. Um outro espaço que eu vi também que tem uma certa resistência ali dos trabalhadores lutando para poder manter é o espaço do arquivo municipal também. Por todas as condições ali, a tentativa, porque são espaços, até para as pessoas entenderem, que não é somente as paredes e o chão e a mesa-cadeira. São espaços que tem que ter todo um preparo, uma estruturação, né? Tem que ter espaço de temperatura, de luz, tudo específico, né? Enfim, e ali a situação também é uma situação assim, de muita precariedade. Os trabalhadores que estão ali estão tentando manter ali as duras penas, né? Garantir. E olha, o arquivo municipal é o espaço que guarda a nossa história, inclusive documental, no papel, né, Sônia? No papel. Isso é,
e papel se deteriora, papel desaparece. Então, é uma preocupação muito séria, não é pouca coisa. Então, eu também vi essa situação lá no arquivo municipal. E por último, para eu poder devolver, para ver se tem alguém aqui, se tem algum vereador que entrou. Acho que não, né? Não tem nenhum vereador que entrou, né? Nenhum vereador que entrou, mas vou perguntar se o Henrique quer fazer alguma fala. Mas antes de eu passar aqui para o Henrique, para ver se alguém aqui quer mais falar na sala. O que eu estava, assim, todo mundo sabe do debate que está acontecendo, né, na cidade, quem é da área de cultura, quem, né? Está havendo aí o debate sobre a proposta do prefeito municipal, né, que a gente está chamando de destombamento de uma parte da área, né, que está localizada ali a Estação Cultura. A gente sabe que não é o prédio da Estação Cultura, mas é uma área ali do sítio, né, arqueológico ali, que onde se encontra a estação. E aí... Eu tenho ouvido de algumas pessoas falar sobre essa coisa dos patrimônios culturais, né? Dos equipamentos de cultura que são tombados. E que falam assim, olha, eu acho que você tocou um pouco nisso, Sônia, na sua fala inicial, mas gostaria que você falasse um pouquinho mais. Fala assim, olha, tudo que é tombado não é cuidado, tudo que é tombado, não tem restauro nenhum, é abandonado. Então, é melhor mesmo que destombe. Melhor mesmo que destombe, porque aí vai vir recurso. Então, eu vejo que... Enfim, aí eu fico preocupada, né, com essa fala, com esse conceito, com esse ponto que alcançou aí a consciência social das pessoas que têm esse entendimento, que tombar um patrimônio, né, é ruim para a cidade, é nocivo, né, para a cidade, é nocivo para a vida da cidade, é nocivo para a cultura da cidade, porque é isso, né, que está sendo, é essa narrativa que está sendo construída a todo momento. E a gente vê também que esse ponto da Estação Cultura, né, esse ponto aí do destombamento dessa área, de parte dessa área, não é o único patrimônio cultural que a administração já disse, já lançou aí que tem interesse ou em destombar ou em fornecer essa área, esse equipamento para o mercado imobiliário, como também aconteceu. Nós fizemos o requerimento, né, o nosso mandato fez o requerimento sobre aquela área que está ali, a Casa de Saúde, ali do Irmãos Penteado, que fica ao lado da Prefeitura, né, da sede da Prefeitura Municipal de Campinas, que também, né, a gente soube pela imprensa, que tem um projeto ali de construção de shopping, de área de moradia, mais área de comércio, enfim. Então, a gente está entendendo que isso é uma política mesmo, né, uma política deliberada, do governo municipal de abrir a cidade, como já está acontecendo em várias áreas, para o mercado imobiliário. Então, eu gostaria que você pudesse falar um pouco sobre isso, né? O que vem por trás disso, inclusive desse entendimento que tudo que é tombado é abandonado, é largado, enfim, que é melhor destombar mesmo. É isso, Sônia. Deixa eu ver. Henrique, você quer fazer fala? Você quer fazer algum comentário? Não sei se tem mais alguém do mandato. Alguém de outro mandato do Paulo? Acho que não, né? Henrique, tudo bem? O Henrique, ele é assessor do vereador Gustavo Peta, né, Henrique? A gente, ele fala aqui que agradece. Ah, tá, eu vi aqui o recadinho. Abro mão, né, da fala do nosso gabinete, parabenizando a Sônia pela abordagem. É isso, Sônia. O Henrique deixou aqui um recadinho para a Sônia, agradecendo a fala no nosso chat aqui da Sala Azul. Bom, é isso? Sônia, é por isso. Bom, Guida, obrigada, Henrique, pelo comentário. Um abraço aí para o vereador e para todos os outros que são da comissão também. Mas, Guida, dá para falar umas 3 horas aí, eu vou tentar resumir em 3 pontos. Primeiro, uma das coisas que eu acho que é importante destacar é o seguinte:
A política pública, ela tem que ser uma política pública de qualidade, né? Porque ela deve ser uma política pública gratuita, com acesso universal, amplo e de qualidade, né? O descaso e o desmonte das políticas públicas de qualidade, principalmente no campo da cultura, tem vindo nos últimos 30 anos, isso vem sendo construído com a argumentação que o setor privado faz isso com qualidade, né? E isso não é uma verdade, assim como não é na saúde, assim como não é na educação, né? O que garante a qualidade do trabalho e da política pública são os investimentos sérios e as relações construídas e exercitadas da forma mais democrática e ampla, garantindo o direito de decidir, como já disse. Com relação aos exemplos que você citou, são dois exemplos no campo da memória e não é por acaso, porque se os teatros estão abandonados e deteriorados, imagine então a área da cultura, da memória, a área especificamente da memória, né? Que não é uma área que ela esteja com a cereja do bolo do mercado. Ela não é a cereja do bolo do mercado. Então, é uma área que tem sido propositalmente, na perspectiva política, negligenciada. Isso é inquestionável. Mas eu acho que é importante destacar esse seu último ponto que você falou com relação a esse senso comum, essa ideia construída que o que é tombado efetivamente pelas leis de tombamento, que é protegido, vamos usar a expressão correta do tombamento, o que é protegido por lei não é preservado. Existem dezenas de exemplos do que é protegido por lei, tombado, e que é preservado tanto pelo poder público como pela iniciativa privada. Então, não é o Instituto do Tombamento da Preservação por Lei que define se aquele bem vai ser efetivamente utilizado, vai ser efetivamente conservado e usufruído pela população. O que define isso são as políticas públicas de cultura, de memória, de ação cultural, que vão colocar aquele bem num conjunto de ações que a população também participe nas decisões, que a população participe nas decisões do que vai ser realmente efetivado e realizado com aquele patrimônio. Então, são essas relações que definem e que gerenciam aquilo que garante a preservação efetiva. Ao longo desses anos, o que a gente tem vivido é uma cisão completa nos mecanismos de participação e decisão efetivamente públicas e democráticas. Então, quem está decidindo o que é preservado e aquilo que vai tombar pelo tempo e não pela lei de preservação, são interesses que estão agindo e têm os seus agentes dentro dos aparelhos do Estado. Isso é efetivo, isso a gente está vendo acontecer agora. E se a gente se perguntar também por que a gente sempre cita exemplos muito bem-sucedidos de um patrimônio europeu que é preservado e patrimônio na América Latina não é preservado. Isso também não é novo, porque fez parte da política de colonização, destruir patrimônio, desmoralizar patrimônio como sem qualidade, sem critério histórico, sem importância para a preservação. Esse comportamento colonizado das camadas dirigentes e principalmente aquelas ligadas ao capital. Tem uma frase que é muito usada quando a gente fala de preservação, de uma música do Caetano Veloso, que eu gosto, mas eu gosto de fazer uma mudançazinha nela, que é uma frase que ele fala assim: a força da grana que ergue
e destrói coisas belas. Eu coloco assim, a força de trabalho que ergue coisas belas e a grana que destrói o que ela decide se é belo ou não, se fica ou não. Né? Então, e nesse embate entre a força de trabalho e a grana, o que vem sendo selecionado para ser preservado são os grandes patrimônios da burguesia brasileira, da burguesia da cafeicultura, da burguesia industrial. E esse é o embate do patrimônio. Por quê? Quando uma pessoa, um cidadão, um trabalhador, ele passa em frente de um grande monumento, que é uma catedral ou um palacete, está desenhado no tecido urbano o lugar que aquele senhor ocupa e o lugar que ele ocupa. Ótimo, a gente tem que pegar essa escrita, lê-la a contrapelo e fazer um debate político a partir dela. Isso é uma discussão séria de patrimônio. Só que quem tem esses poderes de decidir na mão não quer que esse debate seja feito. Então, muitas das ações de patrimônio, elas são feitas para recolocar, reescrever essas relações de poder. Várias delas, muitas, inclusive, travestidas de grande intencionalidade política. Quando a gente pega, por exemplo, o Museu da Imagem do Som, ele é um palacete exemplar do que foi a burguesia cafeeira em Campinas. Ele é uma edificação que traz na sua memória estrutural o que foi a organização do poder público em Campinas desde a República. Mas ele é principalmente também um bem produzido por saberes diversos de trabalhadores, inclusive parte deles dos trabalhadores, grande parte dos trabalhadores escravizados. Então, tem ali um saber estrutural importante para a classe trabalhadora, e a gente tem que olhar para isso, mas ele foi preservado e ele foi priorizado como preservação na gestão do Toninho, efetivamente pelo Toninho, que colocou lá o seu gabinete e colocou lá o desejo de que aquele espaço passasse a ser o símbolo dessa leitura contrapelo do patrimônio cultural em Campinas. Depois que acabou a gestão da Isalene, depois que o Toninho foi assassinado, todo o esforço para manter aquele palácio, abri-lo como um museu público, e é importante dizer que o MIS é um dos museus que traz na sua origem um debate muito sério do que é memória visual em Campinas pela classe trabalhadora, produzido pela classe trabalhadora, que inclusive a grande parte dos trabalhadores que lá estavam acabaram sendo saídos nas últimas gestões. Né? E o que está acontecendo com esse projeto de debate sério de patrimônio de Campinas? É o desmonte, é largar o sol para acabar. Né? Então, não é o estatuto do tombamento que causa nem a preservação em si mesma e nem a deteriorização e o fim do bem. Mas é o debate sério que se faz a partir disso. Em Campinas, a gente tem alguns exemplos. A catedral é um bem que se preserva. E é importantíssimo. Do ponto de vista cultural, a catedral tem uma importância enorme na história brasileira. Todo o altar da catedral foi esculpido por um artista negro que foi esquecido por essa cidade, que morreu à míngua nessa cidade. E é pouco falado isso, inclusive. O nome dele consta, inclusive, em documentos sobre a diáspora africana, dos artistas da diáspora. Se fala pouco disso. A estrutura toda da catedral, ela foi construída por mãos de escravizados. Mas ela, efetivamente, enquanto bem patrimonial, ela é
muito preservada pela força que existe na sociedade hoje da Igreja Católica. É possível dizer que a catedral não está preservada? Não, ela está. Inclusive, teve recursos recentes. Todos eles, a gente deve dizer que ótimo teve. Mas vamos fazer um debate sobre isso? E outros que não? E outros que não? E fazendas em Campinas que foram preservadas, mas as senzalas foram destruídas. Então, esse debate tem que ser feito. Não é o estatuto do tombamento que causa nem a efetiva preservação, nem a deteriorização do bem, mas é a relação política que se dá na sociedade e onde o debate do patrimônio está inserido. E quem faz isso, muitas vezes, na maioria das vezes, são trabalhadores públicos, funcionários públicos, que se dedicam a estudar isso, que se dedicam a entender pedaços de tijolo, pedaços de documento. E quando a gente fala do arquivo, o arquivo tem uma importância fundamental, fundamental. Inclusive, a legislação sobre o arquivo, ela é tão rigorosa que, inclusive, a prefeitura pode ser penalizada. Por quê? O arquivo é o direito do cidadão de saber o que aconteceu com a vida do imóvel dele, com a vida funcional dele, com a vida cívica dele. Né? Do ponto de vista individual e do ponto de vista coletivo. Também para a prefeitura, se a gente pensar, se a prefeitura tiver que fazer uma ação em determinado território da cidade, é o que tem de documento sobre o que foi produzido em cima daquele território que vai propiciar ela poder fazer alguma intervenção ou não. Do ponto de vista funcional, o arquivo é importante. Agora, no geral, eu acho que é importante dizer também que os teatros e as casas de cultura da periferia, em especial, eles são muito importantes. É muito importante que tenha na periferia de Campinas casas de cultura. As que já existem são de grande incentivo, realizadas por incentivo de grupos culturais, mas também é preciso dizer que esses grupos culturais tiveram, nas políticas públicas do governo Lula e Dilma, um apoio fundamental para se desenvolver. Fundamental. Então, tem a iniciativa desses sujeitos públicos e uma política pública de cultura voltada para dialogar e atender isso. E eu penso que política pública de cultura efetiva, no campo, inclusive, no nosso campo de debate, que é para o direito da classe trabalhadora e a preservação da memória, o exercício da cultura pela classe trabalhadora, ele se realiza enquanto política pública quando esses movimentos culturais interagem e conseguem colocar nos postos de decisão os seus representantes efetivos. Nós vivemos isso e conseguimos realizar grandes avanços. O que nós tivemos nos últimos anos foi, a partir principalmente do golpe de 2016, no plano nacional, e de mudanças que a gente teve nas gestões municipais, um desmonte disso. Por um outro lado, não dá para de separar isso também do que é o governo estadual no estado de São Paulo nos 30 anos, que institucionalizou e construiu toda uma ideia de que são as OSs as grandes realizadoras da gestão de cultura. Basta olhar para os exemplos que estão aí para saber que não é, que a OS, muito pelo contrário, ela não dá conta. Inclusive, as OSs começaram nos governos do estado de São Paulo a serem realizadas na cultura e depois ela foi, inclusive, sendo levada para outros campos, porque é uma experiência de como gerenciar política pública. E isso fez com que muitos de estruturas, inclusive de corpos permanentes de atuação, que vai da música à dança, à preservação de patrimônio, ao estudo histórico, ao saber de como relacionar a cultura com a educação, foram sendo desmontados por essas formas de
retirar efetivamente do campo da política pública, dentro do poder público, a realização dessas ações. Como eu te disse, tem muita coisa para a gente conversar sobre isso, mas eu acho que é fundamental pensar o seguinte, essa engodo de que a preservação por lei é um empecilho e que é o mercado que faz melhor que o poder público, faz parte dessa cultura gerencialista, tecnocrata e privatista que vem sendo implantada no estado de São Paulo há muitos anos e muito, muito no Brasil nos últimos anos. E para isso precisa desmontar, precisa dizer que funcionário público não resolve, que os conselhos atrapalham, né? Que quando um trabalhador da cultura exercita o seu direito de reclamar, ele vai ser mal visto, né? Então, eu acho que é importante pensar isso. E existem muitos exemplos, inclusive para combater isso, de que quando a força da grana quer, ela preserva até aquilo que a força de trabalho criou. Muitos exemplos. Né? Eu acho que é isso. Sônia, obrigada. Muito bom te ouvir. E você toca em pontos bastante importantes. Eu quero te dizer, Sônia, que a gente, no final dessa comissão, a gente vai ter um relatório, né? Acho que você já deve saber disso. O pessoal já deve ter falado contigo sobre isso. A gente vai fazer um relatório. E a gente está fazendo, a gente está organizando da seguinte maneira. Desde quando a gente está tendo essas reuniões com algumas políticas que a gente sabe que são, bom, são todas, são muito importantes, né? Mas tem algumas que a gente sabe que tá sofrendo vários ataques, né? Enfim. E aí a gente está meio que fazendo, nesse período já, nós estamos fazendo alguns requerimentos, estamos solicitando para os debatedores, para os nossos convidados, que apresentem ou aponte algum requerimento, algo que seria importante essa comissão, já nesse momento, apresentar e encaminhar. Então, nós temos aqui o nosso instrumento na Câmara Municipal, né? O vereador, ele pode apresentar requerimento de indicação, requerimento solicitando informações, que aí é bastante importante, né? Fazer essa coleta de dados, enfim. E a gente pretende que, se chegar a tempo, possa compor, inclusive, o nosso relatório. Então, eu queria te fazer a seguinte pergunta, se você não conseguir responder agora, não tem problema, pode responder depois. Se você acha o que seria importante a gente, enquanto comissão, qual é o questionamento que nós poderíamos fazer para poder subsidiar esse debate, para poder, nesse momento já, poder compor o nosso relatório final. Enfim, gostaria de deixar você à vontade, se você puder contribuir com a gente nesse momento, falar, olha, seria importante que fizesse tal requerimento, apontando tal questão, enfim. E aí a gente te deixa à vontade nisso, se você conseguir falar agora, senão você pode falar depois para a gente. E também eu gostaria que você, primeiro, mais uma vez, agradecer a tua presença, a tua participação, a tua disponibilidade, agradecer também a tua militância, né, o teu acúmulo aí de militância que debate também esse tema que é tão importante para a gente, nos orienta, pauta essa importante política pública, disputa a cidade a partir também da cultura, enfim, então agradecer bastante. E se você quiser fazer as suas palavras finais aí, tá bom? Fique à vontade. Bom, Guida, eu prefiro te entregar depois, tá? Porque, enfim, tem várias coisas acumuladas aí dos últimos debates que a gente tem participado. Acho que não daria para ficar falando aqui, acho melhor te mandar depois. Eu que agradeço muito, Guida, você é um exemplo para mim de militância, você como trabalhadora e como defensora do funcionalismo. É uma alegria enorme para mim, como mulher militante, nessa cidade, petista.
Sônia, só um minutinho. É que acabou de chegar uma pergunta aqui para a gente. E acabou de chegar. E aí, nas suas considerações finais, você responde, tá? Porque até o Michel já está aqui, que é o nosso... E aí, a pergunta é o seguinte. Eu olhei assim, mas enfim, você avalia se dá para responder agora, se não, vou te deixar bem à vontade, tá? Porque é uma pergunta que acabou chegando, eu estou dialogando com ela aqui na sala Zoom, aqui, chegou agora assim, para mim. A pergunta é o seguinte, ó, foi o Carlos Marx que perguntou, tá? Ele pergunta o seguinte, a atual Secretaria Municipal de Cultura está a serviço de que setores? Essa é uma pergunta cabulosa, né? Uma pergunta, enfim... Se você quiser fazer aí a sua, respondê-la nas suas considerações finais, tá? Desculpa de interromper, não, porque chegou a pergunta e ia ficar chato se a gente não passasse a pergunta para você. Tá bom. Bom, só para concluir, Guida, é um prazer muito grande estar aqui com você, companheira, nesse lugar aí, muito batalhado, muito merecido, é uma alegria grande. Você muito nos representa. Com relação à pergunta do Carlos Marx, a que interesses a secretaria ou a secretária? Não sei se eu entendi. Né? A secretaria atual atende. Né? Olha, eu acho que assim, a gente viveu, vou falar a partir do que eu tenho acompanhado do Conselho de Cultura, tá? A gente viveu um dilema grande com mudanças na secretaria. A primeira secretária empossada, a primeira representante desse governo na secretaria, foi um desastre absoluto. Né? Essa atual secretaria, ela é composta por gestores que vieram, os mandatários da gestão, né, vieram do turismo. Então, efetivamente, tem uma relação muito grande com o campo do turismo em Campinas. E o campo do turismo em Campinas, ele é hegemonizado pelo capital do turismo, capital imobiliário, capital dos hotéis, né? Do transporte, principalmente. A gente fala pouco da relação da política de transporte com a política de cultura, e com a política de cultura, com a política de urbanismo e com a política de saúde. Está extremamente ligado, né? O embate que nós estamos vivendo agora com relação ao patrimônio ferroviário, ele tem no plano de fundo dele um debate sobre mobilidade e transporte e a relação do transporte com a valorização imobiliária. Né? E o turismo, ele está incrivelmente vinculado à questão do transporte hoje, que passa pelas grandes empresas de transporte de ônibus, de avião, enfim. Me preocupa muito essa relação da Secretaria de Cultura com esses interesses, me preocupa, é isso que eu posso te dizer. Tá? O que eu tenho acompanhado tem me deixado cada vez mais preocupada com isso. E quando a gente traz isso para o campo da cultura e do patrimônio, porque o patrimônio pode ser qualquer coisa, se ele não for efetivamente uma relação que tem um debate sério sobre o direito à cidade e o direito de decidir que cidade nós queremos. Nesse campo, eu vou dizer que eu estou bastante preocupada com essa relação. Não sei se respondi, mas é a resposta que tenho agora. Respondeu pra sim. Para finalizar, Guida, para encerrar aqui, além dos agradecimentos, né, da alegria de estar aqui, eu penso que é extremamente importante a cultura ser pautada como nas suas relações com todas as outras áreas. Como diz, transporte, saúde, educação, mobilidade, planejamento urbano, né? A cultura, ela não acontece no teatro e no museu. O que a gente vê no teatro e no museu é a visualização de uma parte de um processo cultural muito mais amplo, e mesmo no arquivo.
E essa relação da cultura com todos esses campos é que a faz ser tão disputada, como está sendo agora esse exemplo com o transporte ferroviário. É isso que eu deixaria aqui para a gente continuar falando no futuro. Bom, Sônia, então, quero agradecer. Obrigada mais uma vez a sua disposição, a sua disponibilidade de estar aqui conosco, né? Enfim, acho que, bom, só para reforçar, amanhã você vai estar aqui, né, novamente, numa reunião da Comissão de Cultura. Eu acho que vai ser um tema importante, né, que vai falar, nós vamos seguir nesse debate aí que você já deu uma pincelada, uma ótima fala, uma ótima abordagem hoje. Quero também passar um recadinho para vocês que estão acompanhando, vamos, nos canais aqui, né, de comunicação, nos canais possíveis, né, já que a gente está bloqueado no YouTube, é dizer que no sábado, às 18 horas, nós vamos estar na Casa de Cultura Tainã, que fica ali na região do Nóbrega. A gente vai estar lançando um HQ dos Territórios Negros. Um HQ é uma revista, né? É uma história em quadrinhos, que faz essa abordagem, que traz, que é uma homenagem aos territórios negros, aos espaços que nós temos na cidade de Campinas, que discute a pauta negra, a pauta antirracista, enfim. Então, a gente vai estar fazendo esse lançamento lá na Casa de Cultura Tainã, no sábado, 18 horas. A gente está aproveitando o espaço aqui dessa reunião da comissão aqui para fazer um pouco, passar esse informe, né? E convidar quem quiser participar, estar lá conosco nessa roda de conversa. Bom, Sônia, quero agradecer mais uma vez, agradecer o Henrique do mandato do vereador Gustavo Peta, que participou aqui conosco, dizer que na próxima sexta-feira a gente vai fazer mais uma reunião da Comissão de Estudos também, só que lá nós vamos debater sobre a política ambiental e o funcionalismo público, né? É outra pasta também, enfim, a gente vê o quanto os trabalhadores têm resistido ali para poder garantir uma política ambiental sustentável de qualidade para toda a população de Campinas. Agradeço você que acompanhou até esse momento, agradeço aos servidores dessa casa, principalmente aos servidores da TV Câmara, que está garantindo a transmissão dessa reunião, né, da Comissão de Estudos, dos servidores, do cerimonial, enfim. E agradeço ao funcionalismo público mais uma vez. Obrigada, Sônia, obrigada aqui o Henrique, obrigada a todas e todos e tenham uma boa tarde. Encerramos aqui a transmissão ao vivo da 8ª reunião da CE, que trata sobre a importância do funcionalismo público de Campinas. Fique com a gente, acompanhe a nossa programação. Até mais. TV Câmara, Campinas. É um artista de Campinas dessa HQ? Não. Eu passa lá no gabinete. Tá. Você, na verdade, é o seguinte: a gente, quando eu fiz a comissão de estudos do Instituto Federal, eu fiz um HQ, uma historinha em quadrinhos sobre a história do Instituto Federal. Agora, a gente fez uma homenagem aos territórios negros. A gente faz uma história em quadrinhos, com figuras e tal. A gente historiciza, né, faz o levantamento de todas as entidades, instituições que debatem. Então, por exemplo, a gente fala da Casa de Cultura Roseira, da Roseira, a gente fala da Tainã.